sempre quis ser uma heroína. Nina! De prontidão, minha tripulação! Os heróis são humanos grandes e fortes, não ratinhas como você. Meu herói preferido acima de todos os outros é o Jasão, porque ele trouxe de volta o Velocino de Ouro. A nossa gratidão a Zeus, o mestre do Olimpo. É incrível! Acho que é a mais bonita que já fizeram pra mim. Eu com certeza mereço! Você acha que merece? Tudo bem, eu vou dar 7 dias pra fazerem uma estátua minha que seja tão bonita quanto a do meu irmão. A contagem regressiva começa agora. Vamos lá, garota. Todos contam conosco. Vamos para uma aventura. Vamos lá. Você tá bem, Sam? É uma perda de tempo, Nina. Deixa isso pra lá. Mas o destino de Iokos está nas nossas mãos. Precisamos continuar. Vai ficar tudo bem. Estamos viajando com o maior herói da Grécia. Ataque! Como será que é passar por isso em um barco? Ficou enjoadinho? Ah, nunca fiquei de pé no mar. Isso, Zeus. Manda raios, mais raios. Era isso que você queria, né? Sair desse barco. Não importava onde. Eu vou mostrar pra todos vocês. Em 2023. É hora de mostrar pra esses ciclopes do que somos capazes. Prontos? Estamos prontos. Uma pequena heroína. Em frente! Em um oceano de aventuras. Não encosta nela! Somos uma família e podemos conquistar qualquer coisa. Nina, a heroína dos sete mares.